Eric Torquato firme e seguro, que é mais rico. Ah, demais esperado, aí vem a Tequerais, ele que chegou. Vamos montando o cavalo da Noni. E aí, Natan? Tem que respeitar o número. A Noninho vai acertar, viu? Falou da mascarada. Como é o nome do cavalo dele? Da Noni. Ah, então, puta, é, pô, da Noni, da Noni Liu. O cavalo de da Noni, como é que é? Oh!